Um avião com pane em um dos motores fez um pouso de emergência no aeroporto de Londrina, no Paraná. O voo da Companhia Azul saiu de Campinas, em São Paulo, com destino a Londrina e pousou por volta das 3h30 da tarde. Avisados do problema no avião, os bombeiros fizeram o acompanhamento da aterrissagem, com 2 caminhões na pista. Mesmo com o motor direito em pane, o pouso foi normal. Ontem, passageiros de um voo da Gol gravaram pequenas explosões em uma das turbinas de um avião que havia acabado de sair do aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Com problemas técnicos, ele precisou pousar no aeroporto internacional Tom Jobim minutos após a decolagem.